É, meus amigos, encerrando aqui a pescaria de domingão, lago de boa, tranquilo, ó. Consegui pegar aí 3 peixinhos, ou 4, não lembro agora, 3. Meu amigo Felipe, que tá aí atrás, pegou uns 2 também. E é isso aí, meio-dia, domingo, tá bom pra uma pescaria no Lago Paranoá. Seguem aí as capturas. Valeu! Olha o trick! Triquinho, triquinho, triquinho! Aqueles caras, você vê aqueles caras ali que pegam o peixe e levam, não é, aqueles caras não é os caras que vai depredar o lago, os caras estão tá ali de boa zoando, né? Não... Aquilo ali, cara, na verdade, tá até com uma limpa ali desse lado. É. Demais, se, todo, ó, se todo pescador fosse desse jeito aí, né? E aquela coisa assim, ah, pelo menos no vídeo ali. Ó, isso é grande, hein? Aí, ó, peixe bom, hein? Peixinho legal, ó. No vídeo eles estão soltando tudo com a mão. É. Peguei teu peixe sem querer, hein? Achei que ele tinha nem que aí. Foi-se embora. Grande. Peguei a filmagem. Filmando aqui. Peixão do meu amigo Felipe aí, ó. Tirar uma foto sua com ele. Show.
Bora. Será que tem outro lá? Ele se entregou, né?